nós ficamos muito felizes quando nós conseguimos zerar esse nosso boletim, esses nossos números ativos de Covid aqui em Altraguai. Esperamos continuar aí por muito tempo com esses números zerados. A gente deve isso ao trabalho incansável, né, principalmente dos nossos profissionais da saúde, né, que desde a pandemia nunca pararam de trabalhar. Foi um dos únicos segmentos que continuaram o seu serviço, nunca parou. Pelo contrário, nós intensificamos os nossos trabalhos na área da saúde durante essa pandemia. Também a gente deve também esses números baixos e zerados aqui no nosso município à vacinação. Então, a gente fica feliz em começar a colher esses frutos da vacinação. Importantíssimo a gente salientar que ainda tem pessoas aqui no nosso município que está dentro do nosso público de vacinação e que ainda não foi vacinada. Nós já fizemos busca ativa, os nossos profissionais de agente de saúde já foram em loco na casa desses pacientes, mas, infelizmente, a gente ainda não teve 100% de adesão. Então, todas as pessoas que ainda não tomaram a sua primeira dose da vacina, aquele público acima de 12 anos de idade, que procure as nossas unidades. Nós temos vacinas disponíveis todos os dias, em todas as nossas unidades que faz vacina aqui em Altraguai, nas nossas 5 unidades que faz vacinas. Então, importantíssimo. E também aquelas pessoas que já está com a data da sua segunda dose, já chegou o dia de tomar, procure também as nossas unidades. Estamos também já fazendo a terceira dose, o reforço, para aquelas pessoas que já têm 6 meses, mais de 6 meses que tomou a sua segunda dose. Iniciamos com os idosos acima de 70 anos, agora já estamos fazendo nos idosos acima de 60 anos e nos profissionais de saúde também a gente já está fazendo essa dose de reforço. Então, todas as pessoas, pegue o seu cartão de vacina e dê uma olhada lá na sua segunda dose, quando foi que você tomou a sua segunda dose, já deu 6 meses, pode estar procurando a nossa unidade, as nossas unidades, que você vai estar sendo imunizado com essa dose de reforço. E clamando à população que continue com os cuidados. Não é porque a gente está zerado nesse momento com nossos casos ativos que a gente deve relaxar os nossos cuidados. Os cuidados são diários e devem ser mantidos. O distanciamento físico, o uso de máscara, a higienização correta das mãos, todos esses cuidados devem continuar. Independente da gente ter casos ativos ou não, esses cuidados devem continuar.